E audición a Biden dos fases. Nós sabemos que muitos não lá nos visa de underball e bovenball. E muitos não de underball a hási party não só. Anto e muitos não de bovenball a hási party também não só. Tabata ti entre outro vista riba e parte di tecnic. Tabata ti artistic. Tabata ti con liena da que e passo nan. E conjuntamente tu re tres a disciplina nan abira e parte di audition in general. Pa mi comprende bon che se o ben nan kita bin nan ta mane un tipo di training. Anto fuori training e nan ti guia gana un coreografia con altro timbe a si passe audition over DJ. Nanda sinya un coreografia cortico anto ture aspecto nan kuna asinya ta wordu evalua. E hoben angu tinya kena mas di 60 mucha hoben ku tabata kena nan ta mucha nan ku ta bin last di baile kaba ofta ti mucha nan ku ho won via porta ku nun ku min last di baile a inscribi. Nos tin mucha nan ku in verdad tabata circa nos kaba durante un bari aya ku ta dur biniendo last di baile di orientatie of din foropleiding of din recreatie e tamen so tin hopi hoben nan di pafo ku nunca no awardo inscribir se conosco ou que nunca não há lesse baile se conosco. Como vai que houve aqui durante a audição aqui? Eu houve na baile hobby bom, tremendo. Tem echt um par de hobby com hobby talento para participar a vez se conosco. Então, uma pergunta mais, já passando essa papia de atuação, canto que seja também. É bem aqui, também tem audição, riba parte na aqui também? Nós fazemos tanto riba baile e também canto. Que lo vira o seguinte passo para eu houve aqui? E hobe na aqui também tende durante semana aqui com a ordem admitir para a foropleiding que nós também começamos em setembro. Nós também temos uma chamada de nós e nós também vamos repartir de diferentes trajetórias que nós temos em foropleiding. Agora, você sabe para nós participar em foropleiding, isso significa que aqui não é um bom neiro mês na loja, sabe? Agora que nós também trabalhamos com Lucia Martas, nós temos uma samoverking com ele, então ele também dá nós mais tanto colaboração e mais tanto coordenação e profissionalismo para nós conseguir desenvolver. Se tem uma opinião que não participar hoje, ainda tem chance que não possa vir outro dia? Sim, nós temos em julho e agosto, nós temos uma possibilidade e de laatste possibilidade para a próxima audição. Por isso, eu tenho mais informação sobre isso. Então, a última pergunta, me pôr a mira com a senhora Lucia Martas Mesta, para a presidente aqui na aula. Correto. Sim, correto. Nós temos um promébia, uma audição que a minha Lucia está presente. E para nós está realmente um gosto muito grande, de bico e mesmo para... Así es audición y mira el joven y mira cuánto talento nos tiene.